Salve, galera, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo do canal. Dessa vez vou estar trazendo aqui o Front Mission First. Esse que é um remaster do Front Mission de Super Nintendo, cara. O primeiro Front Mission. E não tem muito o que se falar sobre esse jogo. Ele é o mesmo jogo de Super Nintendo, só que com os gráficos mais bonitos. É, vamos fazer um sound test aqui, pra ver se a gente joga com a trilogia remaster... o som remaster ou o som antigo, né? Vamos ver como é que tá. Olha! Eu acho que o som... Vamos jogar com um áudio remasterizado, porque é o primeiro episódio, né? Caso a gente queira trocar, caso vocês queiram que eu troco aí. Vambora, new game. Play tutorial. Vamos jogar o tutorial, vamos? Sargento... Aumenta a vida dos inimigos em 20%. Cara, Front Mission, eu me lembro quando eu era muito, muito moleque eu joguei. Ele tem um nível de dificuldade que escala de uma hora pra outra. De uma hora pra outra ele fica difícil. Eu acho que eu vou jogar na dificuldade corporal, que é a dificuldade normal. Moderno, perspectiva de câmera moderna, clássica. Vamos jogar com a perspectiva moderna? Tem um mapa tático, vamos lá. Vamos jogar tudo que tem a ver com remaster, remake, né? Olá, instrutor de Wanzer. Wanzer era o nome das máquinas, né? Bem-vindo para a Ilha Huffman, tenente. Ah, o jogo tem legendas em português de Portugal, mas como o português de Portugal é o português errado, eu vou jogar em inglês mesmo, beleza? Então vambora. Eu sou o sargento Glenn Duval, seu treinador de Wanzer pessoal de hoje, senhor. Ok. Só me chame de Royd. Ou Lloyd, né? Porque japonês não fala R. Você é mais velho do que eu e está no serviço há mais tempo do que eu. Tudo bem, tenente. Eu quis dizer, Lloyd. Eu não costumo tomar partido nesses treinamentos. Mas o pessoal acha que você se mostrou ser um piloto promissor. Então eles me pediram para te treinar. Vamos lá. Obrigado. Esse é o tutorialzinho. Ainda assim, eu imagino. Eu nunca vi um tenente tão jovem como você. Como você faz isso? É só a sorte, eu acho. Quando eu era moleque, eu pensava que o Lloyd era uma mulher de cabelo curto. Foi só a sorte, eu imagino. Eu consegui sair vivo de várias zonas perigosas e eles continuaram me mandando. E agora você está no Huffman. Outra zona potencialmente perigosa. Pessoalmente, eu acho que sua sorte está podre. Depende de como você olha para ela, sargento. Ok, vamos começar o básico. Eu não duvido que você tenha grandes habilidades de sobrevivência no campo de batalha. Mas aplicá-las para um Wanzer vai requerer muitos treinos. Sem dúvida. É bom fazer o tutorial porque... A gente pode fazer umas cagadas bem grandes se não aprender a dominar cedo a mecânica, né? Primeiro, vamos mover o seu Wanzer. Quando você seleciona uma unidade... tá. Beleza, é só selecionar. Ok. Tem diferentes tipos de terreno, isso a gente já sabe, né? Pouquíssimo cover... Mover pra areia não é uma boa. Ok, nananã, mouse button, não sei o que. O espaço faz o que? Entra na cidade? Direcional. Aumenta a velocidade do diálogo. Esquipa. Tá, eu só quero saber o básico. Vamos lá. Aqui em cima...
Aqui em cima tem menos, mais 8% de cover na grama. Aqui eu vou ter 8 também. Só tô dando uma olhada aqui. Ruínas. Aqui tem 15. Vamos só fazer o tutorialzinho, mas prestar atenção nas paradas. Ótimo. Mover seu Wanzer não será um problema. Agora ele vai me ensinar combate. Vamos lá. Cara, esse jogo tá bem bonito, cara. Eu tinha visto gameplays dele no Nintendo Switch, né? Ali está o nosso alvo. A opção de atacar vai aparecer quando o alvo estiver no alcance das armas. Todos os alvos estão numa zona vermelha. Ok. Eu não tenho como atacar ele agora, não. Vamos ter que chegar perto. Filho da mãe, vai atirar em mim. Vamos defender. Opa, errou. Defensive maneuver. Ah, tá. Se defender é bom quando estiver enfrentando um inimigo com poder de fogo superior. Quanto menos dano você tomar, mais você fica na batalha. Vamos lá. Eu posso dar o Zenith Punch, que é o socão. Mas eu acho que... Cara, o Zenith Punch é muito forte, mano. Quase arranquei o braço dele fora. Vou atacar com outras armas. O soco é bom pra atacar uma área só do inimigo, né? Vamos defender... Vamos atirar, porque a gente tem chance de acertar o braço danificado dele. Ah, quase matamos o cara, mano. Beleza, agora a gente finaliza ele. Ataca. Pronto. Esse jogo tem uma mecânica muito maneira, que é de acertar as partes do robô. Mas se você destruir a parte de cima, que é a cabeça, já era. Ótimo trabalho. Enfrentamos uma IA. Agora ele vai ensinar a gente a se curar, mano. Precisa realmente se curar? Eu acho que não precisa, não. Vamos ficar aqui esperando. Ou precisa? Vamos usar reparo no braço esquerdo, vai. Pronto. Vai tomar, maluco. Caraca, ele é muito forte. As armas dele são bem melhores do que a minha. Vamos defender. Vale a pena defender. Uma das coisas que a gente tem que aprender rápido é pegar as mecânicas do jogo, né? Defesa quando o cara for mais forte do que você, sempre. Vamos lá, doido. Tu vai tomar. Perdeu um braço e uma perna. GG. Agora eu vou dar soco. Se pegar na cara, ele morre. Ah, pegou no braço. Upei de nível. Ah, os pilotos têm experiência também, galera. Eu tinha esquecido de falar que é um jogo de robô, mas que a gente upa de nível como qualquer RPG que existe, né? E os pilotos, eles têm perícias. Ah, o cara desviou, mano. Desgraçado fez Matrix. Os pilotos, eles possuem capacidades que são diferentes uma da outra. Tem piloto que é bom com robô que lança míssil. Tem piloto que é bom na porrada. Beleza. Tutorial completado. Não vou nem ler esse diálogo do tutorial, mano. Só o do começo, só. Vambora.
Ok. Ah, tá. Aqui tem duas campanhas. Não, a melhor campanha é... é a do começo, pô. Que a gente faz com o exército da UCU. Não, peraí. Isso aqui é diferente, mano. Vamos fazer a campanha do Lloyd mesmo, que é a clássica, né? Vamos lá. Sim. Não vou trocar o nome, não. Detalhes da missão. Ok. Basicamente é uma missão de reconhecimento que a gente tá proibido de lutar contra qualquer um. São as ordens. Karen, essa é a Coelha 1. Esse é o Coelho 1. Eu cheguei no ponto de reconhecimento. Como é que tá? Tá quieto, muito quieto. Talvez eu não esteja vendo ninguém. Cuidado, Karen. Não se preocupe, Lloyd. Eu ficarei bem. Vai ficar. Tenente. Tenente Mary é um soldado capaz, capitão. Eu sei que vocês dois são... são noivos. Mas você não deveria se preocupar tanto. Sim, eu sei. Obrigado. Agora, parem de falar. Desculpa, capitão, mas eu tava pensando. Por que passar por todo esse problema, violando o tratado com o inimigo? Pra vir até essa fábrica? Tudo que eu posso dizer é que isso é parte da agenda de alguém. E eu não gosto disso. Essa fábrica... O que tem de errado, Karen? Eu não acredito, eles... Isso não tá certo. Karen, relatório. Ih, maluco, cercaram a mulher. Wanzers inimigos, mas como? Por que a gente não descobriu eles? Temos que tirar Karen de lá. Vamos entrar. Você chegou bem na hora. Agora deixe-nos ver como eles treinaram você. Tutorial de novo, carai. Vamos lá. Acho que a gente não chega na Karen, né? As músicas estão bem legais. Estou cercada. Tá, vai morrer, Karen. Nossa, já era. Muito bem. A primeira reação de um piloto novato é cobrir os olhos quando ele leva tiro, não o torso, aonde fica o cockpit. Mas enfim, seu esforço valente será em vão. A Karen vai ser massacrada, tadinha. Não! Os cenários estão bem bonitinhos, né? Eles remasterizaram tudo. Karen, aguente aí! Lloyd, não! Fique pra trás! Se afaste! Fique pra trás, foi uma tradução esquisita, né? Fique pra trás. Tadinha da Karen. Nossa senhora! Ah! Morreu! Caralho, mulher explodiu, velho! Karen! Karen! Mataram minha mulher!
Maldito Driscoll. Pra cá pro lado. Uai. Que habilidade foi essa? Dá pra atacar daqui. Míssel, vamos lá. Vai pagar por isso! Matou minha mulher, filha da puta! Toma, explodi seu braço, cuzão. Vamos lá. Ibis, que é um tiro só. Vamos usar uma Ibis. Nossa, errou o tiro. Caramba, a Ibis é uma sniper zona, né? Não é muito bom usar ela, não. Vamos vir pra cá. Eu vou me defender. Não deu dano. Não, míssel. Beleza, eu tô me defendendo. Errou. Beleza, defesa. Eu vou dar um tiro de Ibis. Vai tomar. Toma, pum. Na cabeça, maluco. Vem você pra cá. Ataca esse inimigo aqui com a metralhadorazinha. Perfeito. Lloyd. Ataca esse aqui. O robô andando. Parece que tá cagado. Vamos atacar aqui, porque senão eles cercam o outro cara ali. Ah, não, mano. Como é que tu errou? Esse aqui... Ué, eles estão tocando míssil. Eu não me lembro disso. Dessa mecânica de ficar usando esse míssilzinho no aliado. Eu não me lembro disso. Ataca aqui com a metralhadora. Boa, foi, acabou. Vamos lá. Nossa. Já era a perna desse daqui. Daqui a pouco eu vou upar de nível de novo. Bom, com a perna dele destruída, a Ibis vai dar... Tem mais chance de acertar o torso, né? Ah! Cusão. Uma coisa interessante. Os inimigos que usam míssil, eles são inúteis de perto. Se você coloca muita arma, o personagem fica muito pesado. É bom você carregar um míssil com um ou dois personagens. Os melhores mísseis sempre no personagem que dá mais dano com míssil. Tome! Vai me bater? Ah, não. Ficou parado. Vamos lá se vingar da Karen. Se vingar pela Karen. Morreu. Isso deve ser suficiente.
Agora, purifique este lugar com fogo divino. O quê? Capitão, pra trás! Rapaz, o gráfico dessa explosão tá muito bonito. 3 de junho de 2090. Um incidente Larkus. O continente unificado das repúblicas acusaram a cooperativa da Oceania de fazer uma missão que destruiu uma fábrica militar no distrito Larkus, na ilha Huffman. O pessoal envolveu o envolvimento no ataque, não sei o que, recusou. Esforço diplomático por paz acabaram falhando e começou o segundo conflito Huffman. Basicamente foi uma armação que os caras fizeram pra gente pra começar uma segunda guerra. Safados. Os pilotos de Wanzer que estavam presentes no incidente Larkus foram classificados como perdidos em ação. Então é o evento é como se tivesse sido top secret. A morte da Karen, o desaparecimento do grupo. Um dia depois do incidente Larkus, no distrito de Bariden, na ilha Huffman. Um ano depois, né? Território da OCU. Tem que ler rápido, mano. Eu vou ler o que der, galera. Gerente da arena. Você é o próximo. Entra no seu Wanzer. Lloyd, eu ouvi você. Eu sei que você tá vencendo várias, mas perder algumas aqui é melhor pros negócios. Você sabe, né? Lloyd, Clive, precisamos conversar. Você não viu o que tá aparecendo na porta? Só pessoal autorizado. Sai daqui! Ah, galera, isso é uma referência a Rambo, tá? É, quem assistiu o Rambo 2, se eu não me engano, o Rambo ele acaba indo pra uma arena no segundo filme. É muito massa. Veteranos de guerra não conseguem direito se ajustar na sociedade, né? Pera aí, quem é você? Vamos lá. É sua vez na arena. Anda logo, Lloyd. Desce lá. Vambora, eu falo com você depois. E agora, o principal evento da noite. Vencendo 20 partidas seguidas, Lloyd, a cria do inferno, Clive versus Jack. O vermelho, que os jogos comecem. Maluco. Ah, vai tomar as metralhadoras na cara. Ei, caralho. Vou ficar usando metralhadora nele. Aê. Cusão. Parabéns, você venceu a partida. Muito bem. É bom que eu não vim até aqui pra nada. Eu estou no comando dos Corvos do Canyon, um grupo mercenário afiliado com o exército da OCU. Eles estão usando mercenários agora? É isso mesmo. Só entre você e eu, a OCU está perdendo feio. O exército se recusa a admitir que não consegue fazer mais nada. Então precisamos de mercenários, soldados de verdade. Como você, Lloyd. Então você veio até aqui pra me recrutar. Você é rápido, né? Sim, eu quero que você trabalhe pra mim. Eu quero que você lidere os corvos. Eu não vou voltar pro exército. Nem mesmo pra vingar a morte da Karen. Como você sabe disso? Eu sei tudo. Um homem em minha posição faz seu dever de casa. Você estava em Larkus, aonde o famoso incidente com a Karen aconteceu. Que foi morta em ação pelas forças da UCS. Você foi expulso sem nenhuma cerimônia. Seus registros e sua existência deletados dos dados da OCU. E você gastou os últimos anos vagando de cidade em cidade, ganhando seu dinheiro na arena. Venha comigo!
você vai ter a chance de encontrar o homem que matou o Karen. É o mínimo que eu posso fazer. Que é o mínimo que você pode fazer por ela, não acha? Aonde eu assino? Ótimo! Bem-vindo aos Corvos. Tem um avião de transporte esperando você no aeroporto que vai levar você para sua primeira missão. Visite o meu escritório na ala militar assim que você estiver pronto e pegue esses $1,000 Huffmans. Deve cobrir qualquer upgrade no seu Wanzer, caso você precise. Tamo aqui, mano. Oficina mecânica. É o seguinte, cadê meu Wanzer? Não, fui pra ala militar. Puta merda. Não, não tô preparado não. Ainda não. Deixa eu mexer no meu bicho aqui. Ah, tem um bar pra conversar com as pessoas também, galera. Interessante. Eu não vou estar fazendo todas as conversas de bar, tá? Vamos fazer uma aqui com o bartender. Ah, Hash. Ei, eu sou um dos macacos cheios de graxa da fábrica. Se tiver uma pergunta sobre máquinas, pergunta pra mim. Mussar. Um piloto de Wanzer, né? Deixa eu te dar algumas dicas. Foca em HP e defesa. Vai fazer você tomar mais dano. Tá, isso que ele tá ensinando é básico, né? Beretta. Eu venci ele bonito na arena. Ele não tem nem dinheiro pra reparo. Cuidado lá fora, cara. A guerra lá não é como a arena. Ok. Beleza, pessoal do bar, é só pra gente ter uma conversa. Eu quero ver coisas do meu Wanzer. Vamos lá, setup. Piloto sou eu, né? O Lloyd. Quais habilidades o Lloyd tem? Short, long, ele é bom curto alcance, galera. Isso é que é a vantagem do Lloyd. Vamos lá, veículo. Shriek. Eu tô com uma Raptor nessa mão aqui. Eu tenho um míssil nesse aqui. Eu acho que eu não preciso mexer em nada, sinceramente. Vamos voltar aqui? Vamos vir em shop, só pra ver se uma coisa é muito... Só pra ver se as coisas são muito caras, que o jogo, ele realmente fica difícil. Vamos lá. Aqui a gente pode comprar enquanto coloca as armas no nosso robô. Essa arma é de curto alcance? Sim ou não? As duas, ó. Ela vai dar mais dano. Eu vou comprar ela. Não, pera aí. Essa aqui dá mais tiros e ela acerta mais... Rapaz, qual das duas é melhor? Elas têm o mesmo preço. Tá, eu não vou comprar nenhuma arma. Eu vou colocar só as partes, né? Esse jogo, galera, a gente passa mais tempo fazendo o nosso robô do que... do que montando... Do que jogando, né? Peso... Poder, HP. Só que eu vou ficar pesado. Eu acho que tudo aqui é melhor, né? Eu vou colocar Zora A3 em tudo. Vou botar full Zora. O computador, que é o GPU do meu Wanzer, eu acho que é melhor deixar esse russo aqui, né? Ou eu já tenho um? Eu já tenho um que é o russo, que ele aumenta o dano da metralhadora, então deixa esse aqui. CPU... Mochila. Não precisa. Deixa eu só ver os mísseis no ombro direito aqui. Não tem como comprar. Tá bom. Eu fiz só o básico aqui. Vamos lá, vamos começar a missão, galera. Já tá pronto? Tô pronto.
Ótimo, vamos pro transporte. Espero que você não tenha... não vomite. Capitão Clive, é bom ver você de novo. Ah lá, um parceiro. Hilde, o que tá fazendo aqui? Eu decidi ficar em Hoffman depois que eu fui dispensado. Eu não pude voltar pro Japão depois do que aconteceu. Coronel Olson me encontrou e me recrutou. Eu não tinha motivo pra dizer não, então aqui eu tô eu. Natalie, desculpe interromper. Capitão Clive, estou feliz que decidiu se juntar a nós. Eu sou Natalie Blakewood. Fui ordenada a servir como sua segunda em comando. Bem-vindo aos Corvos do Canyon, Canyon Crows. Eu vou ler em inglês o Canyon Crows, tá? A tradução é feia. Estão prontos? Já pararam de se apresentar? Sim, senhor. Exceto pelos corvos que não estão presentes, é claro. Eles vão ter a chance, vamos embora. Ryuji se juntou ao esquadrão, Natalie se juntou ao esquadrão. Kate! Contato a 1 hora, 6 horas. Ah, foda-se, estamos cercados. Esses dois são muito baratos, mano. O Kit e o outro cara. O que a gente faz agora? Isso é tudo sua culpa. Eu disse que a gente não devia ter vindo tão longe. O quê? Foi você que disse que queria encontrar umas kills pra conseguir grana. A gente ia dividir 50-50, lembra? 0 é 0, irmão. Ah, chega de papo, mano. Meu pessoal precisa de dinheiro. Pra quê? Pro seu funeral? Chegamos pra ajudar, doido. Olha essa água que bonita que tá. É o melhor que eles podem fazer com esses jogos assim. O melhor que eles podem fazer com jogos assim é deixar o mapa bonito, né? Aham, reforços. Eu disse que a gente não tinha que se preocupar. O que tá acontecendo, Kate? Foi ideia sua fazer reconhecimento? Entrar na mão dos inimigos assim? O que eu posso dizer? Eles pareciam um pouco sozinhos. A gente queria brincar com eles um pouco. Isso era pra ser engraçado? Vocês dois, calem a boca. Agora não é hora pra isso. Capitão, esperando suas ordens. Só tem 5 deles. O que estão esperando? Avancem! É, galera. É a partir daqui que o jogo vai ficando mais difícil. Aqui tem um inimigo aqui. Eu vou vir pra cá. Eu vou vir pra cá e eu vou cercar esses inimigos aqui. Eu vou me mover pra perto aqui. Eu vou vir pra floresta, que a defesa aumenta. Fazer aquele posicionamento bem. A água nem pensa. Sai da água com os mechs. Na água você morre. Pra cá, pra cima, floresta. Eles não conseguem me atacar de todos os lados. Vamos vir pra cá. Foi pra cima, filha da puta. Se ele descer na água, ele tá fudido, esse cara. Esse aqui tá morto, que desceu na água. O que desceu na água morreu, mano. Eu vou ter que vir pra água pra atacar, mas tudo bem. Ou não, pera aí. Ah, eu preciso, não adianta. Fazer o que eu quero não vai dar certo. E você aqui, meu bom? Nossa, maravilha. Quase morreu. Será que vale a pena eu descer na água pra dar aquele porradão nele? Ela tem míssil, não tem? Eu queria ver os itens da Natalie, mas não vai dar. Eu vou me mover pra cá com o Lloyd. Vou deixar esses caras irem pra cima.
Vamos vir pra cá. Olha, dá pra atacar. Vai tomar míssil. Quase arranquei o braço do cara. Esse aqui consegue até ir pra lá, mas é arriscado que a gente morre na água, né? Vamos ficar aqui do lado. Eles não têm míssil, pô. Agora que eu tô vendo, eles só atacam normal. Vamos atirar com a metralhadora. Merda. Toma! Um já foi. Eu tô high ground aqui, mano. Além de eu estar numa floresta, eu tô protegido. Vai tomar. O cara erra tudo. Porque eu tô no meio de floresta e high ground. Ah, uma coisa que esse jogo não tem, que poderia ter um botão de acelerar a batalha, né? Seria muito massa que tivesse. Filho da mãe. Eu vou virar nesse cara aqui, mano. Vou acabar com ele. Ah, quase arranquei o braço. Quase foi o bracinho dele embora. Ela é boa no melee, mas eu vou atirar. Ranquei o braço da arma, beleza. Esse aqui já não ataca mais. Arrancar o braço da arma torna o cara inútil. Ranquei o braço da arma, GG. Inutilizando os mechs inimigos. Olha esse socão, mano. Olha que bonito, galera. Ah, errou. Filho da mãe. O cara acerta. Droga. O soco desse verdinho é forte pra caramba, mano. Esse cara vai me atacar? Eu vou defender. Beleza, não tomei dano. Vou dar um soco nele. Toma na perna. A perna desse cara já era se ele tomar um arranhão. Vai morrer. Droga. Tá os dois em floresta, né? Daí a precisão vai pro caralho mesmo. Vamos lá. Não, ele não tá em floresta não, esse cara. Vamos ver. Uai. Por que que não tá matando esse maluco? Talvez seja o Mac. O Mac que eu tô, ele não seja muito bom. Ou o cara tem uma reza braba, né? Porque não morre o desgraçado. Vai tomar soco. Toma. Acho que uma rajada de metralhadora, esse aqui já vai embora. Esse aqui vai pro saco. Boa, foi. Só sobrou o torso dele. Ah, esse aqui só tem soco pra dar pros outros, né? Mas só erra, porra! Como é que o cara só erra? Ah, ele só pode dar soco e ele só erra, mano. Quer dizer, ele tem uma metralhadorazinha, mas o cara só erra o soco, mano. Vou atirar. Até agora o cara só errou o soco dele. E o soco tem mais chance de acertar, o que é bizarro. Vai tomar soco, doido. Vai tomar. Toma um Falcon Punch na cara aí. Vou dizer uma coisa pra vocês. A dificuldade tá bem ok. Eu pensei que ela fosse escalar. Agora esse cara aqui tá inútil. Perdeu todas as armas. Eu pensei que ela fosse escalar e ficar bem difícil, mas tá ok.
Morreu, acabou. Vamos lá, Natalie. A metralhadora dela é muito boa, cara. Não, vou ter que vir pra perto e bater em quem tá vivo aqui. Acabou. Esse era o chefão deles? Ah, eu ganhei um item. Eu ganhei uma Raptor. Antes do inimigo morrer. Isso é uma coisa boa. Eu não vou atacar quem tá em cima, no high ground. Vou atacar quem tá embaixo. Soco. Passo um bracinho. Vou dar soco. Nossa. Na cara, maluco. Vou atirar. Morreu. Boa. Acabamos com esse aqui. Socão. Ah, droga. Esses socos dando miss, cara. Eu passo mal, cara. Tem como usar item de reparo? Não, não vale a pena. Pode vir pra cá. Vou atirar normal, mano. Quase foi, hein? Quase morreu. Acho que eu vou recuar pra cá. Vamos usar uma cura aqui no braço esquerdo. Porque a perna, mesmo que ela esteja quebrada, o boneco ainda... Quer dizer, se a perna quebrar, ferrou, né? Boa, morreu. Acabou. Agora o chefão lá em cima. Ih, míssel. Ok. Vou dar um socão em você, otário. Vai tomar. Daqui a pouco vão os dois braços desse cara embora. Dá pra atacar daqui, mano. Vamos tacar míssel nele. A gente errou. Ah, não. Agora me lembro, eu tô tendo PTSD de Front Mission, porque eu errava as coisas também no Super Nintendo. Caraca, na perna. Ah, upamos de nível. O que que a gente ganhou com esse piloto aqui? Vem pra cá, Natalie. Metralha. Nossa senhora. Vai morrer a coitada. Vamos cercar esse chefão aqui. Quando a gente cerca, a gente aumenta a chance de não morrer, porque matar ela, ele vai se ela ficar sozinha. A perna do cara foi embora. Defende. Nossa. Dá um socão. Boa, quase, hein?
Vou matar esse cara aqui, mano. Ah, não, cara. Por que que você... Por que que o cara baixou? Começou, galera. Eu comecei a errar os tiros. Aê! Explosão Chacabum, a dança do verão. Boa, Lloyd. Ganhei alguma coisa? Ganhei nada. O jogo não me dá nada. Vamos usar um item de reparo aqui na perna. Vou usar um no torso, né? Eu vou vir aqui. Que eu vou cercar aquele cara lá. Atira de volta. Vou descer aqui. Usa a cura no braço esquerdo. Esse aqui tá quase morrendo, mano. Acho que é uma boa dar uma recuada aqui e deixar o chefão vir atrás da gente. Falta cura pra perna e pro torso. Vamos se curar pra não ficar sem fazer nada, vai. Não! Eu encerrei o turno sem atacar. Caramba, mano. Eu encerrei o turno sem atacar. Filho da mãe, desgraçado. Vamos vir aqui primeiro. Boa, a perna desse aqui já foi. Errou. Ele tá no bioma de floresta. Por isso que ele tá... Aí, morreu. Foi tudo na cara dele. Ok. Vamos vir aqui. Agora eu tô safe pra cercar o cara e focar ele com esses personagens aqui. Mas primeiro vamos usar esses itens aqui. Vamos lá, Natalie. Cara, ele tem muita vida! Ô chefão pra ter vida, hein? Dá um soco. Toma, o soco dá muito dano. Não sei o que fazer aqui. Vou recuar com a Natalie. Vamos fazer o seguinte, vamos recuar com todo mundo. Vamos recuar com todo mundo e deixar ele descer, né? Vamos lá. Uma hora ele vai cercar a gente aqui e vai vir pro lado certo, né? Será que ele vem pra cá? Acho que ele nunca vai vir pra cá. Pra cima. Vamos lá. Ah! Comeu a bait. Ele comeu a isca. Ah, que otário.
Vem pra cá você, Lloyd. Metralha ele. Você não. Vem pra cá você, Kit. Tá morto, maluco. Maluco, tá morto. Vamos dar um socão. Ah, morreu. O quê? Como o OCU nunca foi tão bom assim? Agora a gente é doido, porque o Lloyd tá no grupo. Zora 3A, braço. Agora que o Lloyd tá no grupo, a gente é. Essa área está limpa de inimigos, capitão. Deixe-me formalmente apresentá-lo a Kit, Carabel e Joyna Geriaska. O JJ, não é? Dois membros dos Canyon Crows. Só não fica na minha cola que a gente fica amigo, hein, capitão? Capitão? O coronel pediu para que a gente fosse para a ala militar em Nova Milgan. A base de lá deixa a gente consertar e reabastecer. Aê, missão cumprida. Nossa primeira missão de verdade. Matamos todo mundo e a gente volta para casa sem necessidade de reparo, né? Caramba! Nova Milgan, galera. Bom, é aqui que a gente se despede nesse primeiro episódio de Front Mission, The First. E a gente se vê no próximo vídeo, tá? Comentem aí o que vocês acham. Eu gostei demais desse jogo ter ganho um remake. Ele ganhou ano passado no Switch, né? Acho que esse ano lançou pra PC. Bom, obrigado por ter assistido. Fui!